Onde a escassez é predominante, a cultura cumpre o papel de transformar. A imagem que serve para ilustrar também serve para revelar, denunciar e despertar. O avesso do olhar é quem nos remete às imagens mais marcantes. E assim, aprendemos a ver. O cinema, na verdade, ele é agente transformador pelo fato de ser uma janela para o mundo. São essas oportunidades que devem ser criadas para que o cara tenha N ramificações de opções para ele descobrir o que ele quer ser. Se eu passasse por você, eu não sabia quem era você nem quem estava do meu lado. Aí depois que eu comecei a ter aula de teórica lá na FUMEC, aí eu comecei a perceber. Eu olhava assim, até um buraco que eu via no chão, eu percebia alguma coisa. Aí eu passei a perceber meus vizinhos, perceber quem estava na minha frente, quem estava atrás, entendeu? De Virada, aqui no canal Curta.